outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. Lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. É um momento que faz parte de um processo de envolvimento, de parceria, desde logo com o projeto Oeiras Solidária, da Câmara de Oeiras, mas também com associações como é esta, a Área, que é uma associação que dedica toda a sua atividade ao apoio aos familiares de pessoas que têm problemas de saúde mental. E, portanto, esse é um processo que começámos e queremos continuar. Hoje é só uma etapa, é uma etapa que ficamos muito felizes porque temos sentido que houve um grande envolvimento das empresas, das pessoas que participaram no challenge que nós organizámos e que também voluntariamente aderiram no sentido de disponibilizar e de oferecer coisas úteis para muitas famílias que necessitam de pequenas coisas do dia-a-dia. E houve uma grande sensibilização e hoje estamos aqui com muita alegria e muita felicidade a partilhar este momento de oferta. Os nossos utentes certamente vão ficar muito felizes de terem este equipamento e este apoio que muito necessitavam para o arranque da sua vida autónoma no novo apartamento que vai ser inaugurado, que foi inaugurado. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought lots of corn for popping. The lights are way down low, so let it snow, let it snow, let it snow, let it snow.